Todos os alunos que participam de uma atividade cultural serão divididos em grupos. Cada um dos grupos com o mesmo número de alunos. Esses grupos poderão ter ou três, ou 5, ou 6. O método de 50 é isso. Sublinhar para interpretar. Repete em casa, sublinhar para interpretar. Em qualquer dos casos, todos os alunos participantes ficarão corretamente distribuídos em grupos. Nessas condições, o menor número de alunos participantes dessa atividade é. Ai meu Deus, como é que eu vou fazer? Galera, toda questão. Aí entra o método MPP, você já separou ali. Toda questão que te der a ideia de contagem. Toda questão que te passar a ideia de contagem. Com ou sem sobra. É uma questão de. Com sem sobra é uma questão de MMC, tá bom? Contagem. Com sem sobra é uma questão de MMC. Beleza? Então vamos lá. Vai ser o MMC de quem, galera? De 3, 5 e 6. Por quê? Essa passa a ideia de contagem. Ó. Os grupos poderão ter ou 3, ou 5, ou 6. Em qualquer um dos casos, todos os alunos, participantes, ficarão corretamente distribuídos em grupos. Então é sem sobra. Porque quando é com sobra, ele ia falar e com ia sobrar tanta gente, tá bom? Então é só calcular o MMC de 3, de 5 e de 6, isso mesmo, só isso. Não acredito, Renato, pode acreditar que é só isso. Vamos lá: por 2, aqui vai dar 3, 5 e 3. Por 3, 1, 5 e 1, beleza? Por 5, 1, 1 e 1. Show de bola? Agora eu vou fazer o quê? Eu vou multiplicar. 5 vezes 3, 15, vezes, 3, vezes 2, 30. Então, qual é o menor número que vai poder ter? 30. Qual é o meu gabarito? Letra D. Marca aí o V da vitória, letra D. Show de bola?